Não. Até deixei morrer. Nossa, você podia ir. Você tá mais me atrapalhando que ajudando, viu? Lugarzinho louco aqui, hein? Salve rapaziada, beleza? Quem fala é o Marcos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, também com mais vídeo. Dessa vez estou aqui no Euro Truck Simulator 2 de bus. E hoje estamos aqui com esse Marcopolo Paradiso 1350 G7, beleza? Tá aqui na pintura da Viação Catarinense, o ônibus é o 3807. E é com ele que a gente vai estar fazendo a viagem aí a pedido do Big, saindo aqui de Florianópolis, sentido Chapecó, beleza? Nosso itinerário já tá ligado ali em cima, tranquilo, a galera já tá embarcada. Tá mostrando o ônibus aqui pra vocês rapidinho. Agora estamos no horário de 4h24 da manhã no jogo, beleza? E tá aqui a nossa máquina, ó. Top demais. Tá mostrando o interior dele aqui pra vocês. A gente já tá iniciando. Ah, eu tô na garagem aqui da Catarinense, ó. Várias máquinas aqui. Tem um aqui do nosso lado também. Tá entrando aqui pra tá mostrando o interior. Acender a luz interna. Tá aí, ó, rapaziada, tudo embarcado. Tudo certinho. Lá no fundo tem a geladeira e o banheiro. Beleza? Então bora ali pro nosso lugar. Esse daqui é a interna da nossa máquina. Eu até coloquei outro GPS ali, não vi que ele já tinha. Esse aqui é o interior da nossa máquina. Top demais. Tá mostrando a rota aqui pra vocês. Nós vamos estar saindo aqui da garagem da Catarinense de Florianópolis, beleza? Vamos pegar a 282 passando por Lages, Campos Novos, Joaçaba, Catanduvas, Xanxerê e finalizar aqui na rodoviária de Chapecó. A distância de viagem é de 501 km e o tempo estimado de viagem é 8 horas e 4 minutos no jogo, beleza? Então simbora então. Câmera do volante aí pra vocês. Tá fechando a porta aqui. Beleza? Simbora então. Tá saindo aqui. Embora tá dando início a nossa viagem. Quem puder tá fortalecendo aí com like, agradeço demais. Quem é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. De novo toda segunda, quarta, sexta e sábado, sempre às 5 horas da tarde. Beleza? Lembrando, quiser que eu faça alguma viagem, deixa nos comentários de onde para onde. E de preferência deixa o horário que quer que eu faça a viagem. Beleza? Daqui a pouco o dia começa a amanhecer. Vai, caminhão. Oh, meu Deus, eu reduzi pra você passar, cara. Não precisava de você frear assim. Mas ok. Então simbora. Se acomodem na poltrona. Apertem os cintos. Tenhamos todos uma boa viagem. Não. Até deixei morrer. Nossa, você podia ir. Você tá mais me atrapalhando que ajudando, viu? Ah. Beleza. Só estranho. Vamos aproveitar a lentidão aqui, vamos um pouco na câmera de fora. Lugarzinho louco aqui, hein? Será que vai? prepare-se para virar à direita. Outro catarinense. Cidadezinha pesada aqui, hein? Esse caminhão que era pra estar na direita, tá tudo na esquerda. Então vamos passar por aqui, né? Olha lá, tudo na esquerda. Vai entender. esquerda. Passando por Campos Novos, vamos mais um pouco aqui na Cabra de Fora. Bora voltar. É isso, rapaziada. Chegamos aqui na cidade de Chapecó. Aí, é isso, chegamos aqui no nosso destino, cidade de Chapecó. Bora tá indo ali fora. É isso, rapaziada, mais uma viagem concluída aqui, rodoviária Floripa Chapecó, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham curtido a viagem. Quiser que eu faça alguma viagem, deixa aí nos comentários, tranquilo? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu, falou, é nóis, fui!